Aí pessoal, vou ensinar vocês a como abrir esse painel do Fiat Palio 2000, enfim, que for igual a esse, certo? Primeiramente, a gente vai tirar o parafuso que fica no painel mesmo do carro. Fica aqui, certo? O meu já não tem, eu já tirei, certo? Tira aqui e somente pega a chave e puxa. Meio parece que vai quebrar, só ter um pouco de cuidado que não quebra, certo? Então, para tirar, nós temos que tirar aqui embaixo primeiro. A gente vai fazer com todo cuidado, puxar para não quebrar as presilhas. Prontinho, solto. Vai ter dois parafusos, aqui, outro aqui. No caso, o meu não tem, então é só puxar com cuidado essa frente para não quebrar também, certo? Puxou, pronto, não tem nenhum parafuso. Cuidado com os fios atrás. Pronto, com isso, parafuso aqui e aqui, outro aqui. Então, desparafusou, puxou com cuidado, saiu. Prontinho, todo desmontado para fazer o que quiser. Os fios, tudo certo, ok? Então, valeu galera, para montar é só encaixar tudo de volta no lugar.